Ricardo, pode, Rafael Mota, é 400, vai! Vamos com o Rafael, que é o cara que lutou por você, pra te defender. É a mudança com a experiência que em Brasília mostrou sua coragem e valor. Rafael é a certeza, vem do coração. Vote 400, não tem erro não. É a garantia do trabalhador. Vem do povo a vontade de renovar, de alguém que com Lula vai estar. Vai ter Rafael no Senado, é 400, hein? Vai ter Rafael no Senado. Vai ter Rafael no Senado, é 400, meu povo. Vai ter Rafael no Senado. Vai ter Rafael no Senado, é 400, hein? Vai ter Rafael no Senado. Vai ter Rafael no Senado, é 400, meu povo. Vai ter Rafael no Senado. 12 de outubro, vote Rafael Mota para senador, é 400. Vamos com o Rafael, que é o cara que lutou por você, pra te defender. É a mudança com a experiência que em Brasília mostrou sua coragem e valor. Rafael é a certeza, vem do coração. Vote 400, não tem erro não. É a garantia do trabalhador. Vem do povo a vontade de renovar, de alguém que com Lula vai estar. A minha opção é o melhor senador. Vai ter Rafael no Senado, é 400, hein? Vai ter Rafael no Senado. Vai ter Rafael no Senado, é 400, meu povo. Vai ter Rafael no Senado. Vai ter Rafael no Senado, é 400, hein? Vai ter Rafael no Senado. Vai ter Rafael no Senado, é 400, meu povo. Vai ter Rafael no Senado. É a certeza, vem do coração. Vote 400 para senador.